can't see. I'm trying to be what I'm destined to be, and niggas trying to take my life away. I put a hole in a nigga for fucking with me. My back on the wall, now you. Aqui, este subwoofer a gente instalou aqui na caixa de step, né? Foi confeccionado esta caixa em fibra e MDF por nós, tanto a caixa como o suporte aqui para o processador de áudio, quanto para o amplificador. Aqui na frente, nas portas dianteiras, a gente instalou um kit 3 vias, como vocês podem ver. Aqui foi tudo confeccionado em fibra por nós. A porta também foi feito um tratamento acústico para tirar ruídos. Aqui foi confeccionado um aro em MDF, está dentro da porta aqui fixado, com todo um tratamento acústico para tirar todo tipo de ruído. Aqui também está o DRC do processador. Por aqui o cliente consegue controlar todas as funções do processador de áudio. Mostrando na prática para vocês como funciona o tratamento acústico. Nada mais é do que enrijecer a lata do carro. Aqui, ó, você pode escutar, ó, a diferença daqui para cá. Isso é o tratamento acústico. As portas traseiras aqui, foi retirado também o alto-falante original, foi feito todo o tratamento acústico, fizemos um aro em MDF, fixamos o alto-falante, tratamento acústico em volta. Tudo aqui foi confeccionado neste carro pensando na facilidade para o cliente na hora de trocar um pneu. Aqui ficou muito fácil para colocar o step quanto para remover. E todas as ferramentas aqui também, um compartimento foi feito aqui exclusivamente aqui para guardar aqui a chave de rodas e macaco.